Fala galera, tá não perdendo nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like, não se esqueça de ativar o sininho de notificação, beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Mauro trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, vamos fazer um desafio na rampa, é uma mega rampa na praia com dois carros galera, vai ser caminhonete com carro monstro. Um carro vai puxar o outro, então coloca aí no comentário pra quem é a sua torcida. O primeiro que tá vindo é o Homem-Aranha do PS4, tá vindo com tudo. Vamos ver se ele consegue chegar até o final. Show de bola galera, o Homem-Aranha do PS4 conseguiu finalizar o desafio, tá parando os seus dois carros aqui, muito bom mesmo. Já vamos voltar que agora é a vez do Homem-Aranha amarelo, vamos ver se o Homem-Aranha amarelo consegue marcar o ponto. É galera, deu ruim pro Homem-Aranha amarelo, acabou caindo na água, tá desclassificado, já vamos voltar que agora é vez do Homem-Aranha rosa. Tá vindo com tudo, já vai entrar no seu carro e vamos ver se ele chega até o final, hein? Show de bola galera, perfeito, perfeito, Homem-Aranha Rosa também conseguiu chegar no finalzinho, já temos dois personagens no final. Vamos voltar lá pra cima que agora é vez do penúltimo Homem-Aranha. Quem tá vindo é o Homem-Aranha Laranja, tá vindo com tudo e vai fazer o salto na Mega Rampa, hein? Hmm?
Não teve jeito, galera. Homem-Aranha Laranja caiu no mesmo lugar do Homem-Aranha Amarelo. Também tá desclassificado. Esse pedacinho ali tá difícil. Agora é a vez do último. Homem-Aranha já tá entrando no seu carro e vamos ver se ele marca o ponto. Beleza, galera, perfeito, perfeito. Homem-Aranha Verde conseguiu finalizar, tá parando o seu carro aqui. De todos os personagens, só tivemos 3 campeões, galera. Então ficou desse jeito, vitória pro Homem-Aranha do PS4, Homem-Aranha Rosa e o Homem-Aranha Verde. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!